aí, meus amigos, beleza? E hoje, galera, começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Lado Hort, rapaziada. É o seguinte, mano, hoje eu vou levar meu Camaro lá no Getúlio, mano, porque eu quero colocar nitro nele, mano. Eu quero deixar meu Camaro o mais forte da casa, o carro mais forte da casa, tá ligado? E pra isso vai levar um tempo. Eu quero conversar com o Getúlio pra ver o que vai precisar fazer. Meu Camaro, rapaziada, ele tá mais fraco do que o outro que eu tinha, porque esse Camaro tá original de tudo. E o meu antigo já tinha alguns acessórios que eu já tinha colocado nele, que era filtro, tá ligado? Era escape. Então, mano, tudo que tava no meu outro Camaro, eu vou colocar nesse Camaro de agora. Vou fazer também remap de câmbio e vou fazer remap de motor estágio 2, tá ligado? Mano, vai ser incrível. Eu vou dar pau, mano, um couro nos moleques da casa, na Mercedes Bomba, na I8 do Renato, no Porsche. Velho, meu Camaro vai ter nitro, rapaziada. Mano, sem enrolação, partiu Getúlio, porque, velho, na hora que vocês verem o quanto meu Camaro vai correr, mano, vocês vão ficar indignados. Rapaziada, pra quem não conhece, aqui está meu Camaro. Mano, é um Camaro 2015. Ele é conversível e, velho, ele liga na chave. Mano, que carro louco, tá ligado? Coronado, eu acho que o que falta no meu carro é um remap, mano. Remap, ele tá meio gordão, né? Ele tá meio, tipo, travado, ele tá amarrado, tá ligado? Tá. Mas vai lá no jeito. Tá tipo com um delay, não é? A hora que você acelera, isso, demora uns 2 segundos aí que ele dá aquele... Aí, mano, ele tá demorando um pouquinho, ele tá meio com um atraso, tá ligado? Eu quero tirar todo esse atraso dele, colocar nitro no carro. É, eu sempre fui tapeado. Na hora que você liga o carro, você vai abrir, ele não abre, tem que apertar pra abrir o bagulho, um botão. Ai. Ai, meu Deus. Ai, meu pé. E olha que bom. Vou mostrar pra vocês aqui agora, rapaziada. Se liga. Dessa vez não é gasolina, tá? Dessa vez, olha o que é. Pneu. Mentira que ele mostra pneu. Mostra. Ele fala ali, o pneu tá careca. Não. Ele mostra que tem menos ar no pneu, aí você tem que encher. Tá. Só que como ele tá pra explodir o pneu, aí eu deixei com menos ar mesmo. Ah. Ou seja, eu vou morrer com 2 pneus. Porque eu fui fazer drift lá no autódromo. E eu gastei 2 pares de pneu. Misericórdia, Harry Potter entrou no meu carro. Tá bruxo, velho. Mano, vamos nessa. Rapaziada, acabamos de chegar aqui no GG Getúlio. Cheguei. Meu amigo GTR, Ferrari. O bagulho tá doido aqui, hein? Tá da hora aqui, estacionamento Getúlio. Ó, tá bonito aqui, fi. É? Acho que não, ó. Ficou melhor agora que o Camaro chegou conversível. Getúlio, hoje o dia é o seguinte, beleza? Mano, já pediu um... meu nitro? Muito. Já tá vindo já? Tem 2 lá embaixo. Lá. Isso, é desses que eu quero. Mano, eu quero fazer o seguinte. Nitro, escape. Escape tank, e tudo. Eu quero remap de, mano, motor, câmbio pra estrondar, tá ligado? Mas falando nisso, nós não conversamos mais. É, você não, eu comprei o carro. Não, cara. Mano, é o seguinte, rapaziada, eu comprei o carro e eu quis andar. Sabe uma coisa que eu percebi? É. Ele é muito mais fraco que o meu outro carro. Muito. Você achou? O quê? Sério. Ele é mais pesado. A gente foi no autódromo, velho. A gente testou, era teste. Eu já fiz drift com ele, acabou os pneus dele, já acabou. O pneu era novo. Era. Agora acabou. Mas é o seguinte, eu vou deixar esse Camaro mais forte do que o outro que eu tinha. Não, é porque esse aqui é tudo original ainda. Só que é o negócio seguinte, esse é bem mais pesado que o outro também. Isso. Por isso que você sente que ele é mais fraco. Mas eu sei que ele é original, sabe por quê? Na hora que você pisa, ele tem um delayzinho, sabe aquele delay? Aquele delay. Falta, né? Falta um tequinho. É isso que não vai melhorar. Deixa comigo. Deixa com você? Deixa comigo. Fechou então. O que eu faço? Vai embora? Chama o Uber. Ah, não, nem queria assim. Eu acho que foi por isso que eu enrolei. Deixa ele amanhã cedo. Você vai acordar amanhã cedo? Não, deixa ele hoje então. Não vou acordar amanhã cedo. Mano, vamos fazer o seguinte. Vamos conversar então. Vamos.
Vamos colocar os mid-pipe. Uh-huh. Vamos colocar o intake. Sim. Vamos fazer o remap de motor e câmbio. Aham. E depois o nitro. Depois do nitro. Depois do nitro. Depois. Porque você é mais... sai com o carro assim aí. Nossa, um Camaro preto. Você pode... gostou? Uhum. Eu gosto de Camaro. Comprou? Comprei. Cara, eu gosto de Camaro, hein? Comprou o meu, comprou um preto, olha ali. Tem um branco. Ah, tem um branco. Acabou de chegar preto. Um preto agora. Nervoso, velho. O Gui não dói, né? O Gui gosta? O Gui, ó, o carro dele tá ali, ó. O Gui? É. Esse aqui? É. É mesmo. E o Gui, ele é apaixonado com a Camaro preta, hein? Ele tá. Tá querendo? Tá querendo, já falou. Mas só ano que vem, só. Ah, ele falou também. É. Ele ia comprar o meu, mas ele falou que só ano que vem. Ele ia falar, só ano que vem. Só ano que vem não vai dar. Mas então é isso aí, rapaziada. Mano, eu vou colocar mid-pipe, mid-pake, mid-4-speed no escape e tudo. Os embangs também, os estralos e tal. Ah, eu não gosto. Eu quero um bagulho mais pra correr. Pra correr? Eu sinto que ele tá você gordo. Você não quer correr da polícia, né? Não. Eu quero só aquele, na... com aqueles estralos, meu Deus. Não, é na hora que reduz. A Mercedes do Renan. Misericórdia. Meu Deus. Na hora que reduz, começa a dar pipoca em todo lado, velho. Na moral, eu curto. Mas eu não quero deixar o carro gordo, eu quero tudo, toda cara, a potência deixa, dele. Deixa comigo. Pode confiar? Ah, não demorou então. Ué. Não demorou como então. Pode confiar. Tá vendo, né? Tá vendo, eu quero colocar uns dois escapão aqui, desse aqui. Esse daqui, ó, vai no Camaro. Qual? Esse daqui, ó. Esses dois aqui? Esses dois. Daí esses dois. Camaro. É mesmo, ó, tá até escrito. Aí esse aqui já quantos? Esse daqui nós vamos tirar os catalisadores. Aí tinha os catalisadores. É, 20 cavalinhos, só esse aqui. Nossa, o meu outro tinha isso aqui? Não. Você só tava com o escapão. Só o escape, só tava com os catalisadores ali. Entendi. Mano, nervoso, velho, na moral. Rapaziada, é isso que eu falei, mano. Eu vou colocar tudo no Camaro, eu vou deixar aqui no Getúlio, então, pra fazer todas as modificações que eu vou fazer no meu Camaro. E, velho, depois aí sim eu vou testar meu carro pra ver se... Mano, pra ver se vai dar diferença, porque como eu falei, ele tá originaldaço, tá ligado? Tá tudo original. Ele é bonitão, mas eu falo pra você, o meu outro corria mais que isso. E agora esse vai correr mais que todos da casa. Vou colocar nitro, Jesus. Nitro? Vamos? Tô falando pra você. Não acredito. Mano do céu, rapaziada. É o que vai pôr no carro mesmo. Vamos aqui falar. É só a garrafa, mas é, aí tem... É, só a garrafa, então o resto do kit tá lá embaixo. Nossa, mano. Eu tô falando, rapaziada. O projeto, mano, do meu Camaro vai ficar insano, mano. Vai ficar nervoso, tá ligado? Então, Getúlio, eu vou deixar aí com você. Então, amanhã eu volto, a gente vai vendo... Vamos passar ele no dinheiro, vamos ver como tá a potência dele original. Vamos ver a potência dele original. Isso. E depois vamos ver como que vai ficar com o intake, depois com aqueles mid-pipe ali. Isso. Fechou. Aí depois, mano, no final de tudo, vamos colocar nitro, que é o que vai demorar mais, né? É, o nitro, vamos fazer isso primeiro, você anda com o carro e aí depois a gente põe... Você acha que demora quanto tempo pra ficar tudo pronto? O ano que vem já no comecinho? Já. E as coisas que a gente vai fazer agora? Amanhã já fica pronto? Não. Amanhã não fica o remaps? Remaps não fica pronto? Não. Você quer andar com meu carro, né? Você tem outro Camaro pra você andar. Sabia que eu não vendi esse carro pra você, eu nem dei uma volta. Não, então anda depois. Não. Vou dar um passeio. Vamos fazer o seguinte. Olha isso, tá cheio. Amanhã de manhã eu tô aqui e eu vou gravar e então, já fica pronto de tarde. Passa no Dino amanhã de manhã e vamos vendo como vai ser o andamento do trabalho. Beleza? Tá bom então, amanhã de tarde tá pronto. Fechou. Rapaziada, vamos voltar agora, vamos voltar de Uberzão, porque meu carro vai ficar aqui. Meus amigos, tchau bebê, tchau GG, falou rapaziada, falou mano. É nóis, tamo junto. E velho, meu Camaro agora vai ficar forte, parceiro, mano. Meu amigo, olha esse aqui, bonito, hein? Mano, é a cara do Gui esse carro aqui, velho, o Gui gosta de Camaro preto. Meu Deus do céu. Mano, vou deixar o Camaro mais forte. Você tá maluco, mano? Eu vou colocar nitro, mano. Nitrometano, tá ligado? Igual Velozes Furiosos. Eu sempre quis colocar na minha vida de nitro. Agora, só esperar o Uber chegar. Nossa, o dia tá bonito hoje, mano. Parece que foi em Nova York. Dia tá perfeito pra tomar um Guaraná. Bom, rapaziada, cheguei aqui em casa já e é o seguinte, mano. Eu vou colocar nitro no meu Camaro, como vocês viram aí. Mas, velho, eu não cheguei aqui em casa falando pros meus amigos, não falei pra ninguém, porque, velho, eu quero fazer, tipo, isso uma surpresa. Então, ó, vocês aí, não vai no canal da rapaziada aqui de casa, não comenta com eles, mano. Não chega nos vídeos, não comenta, não fala, porque senão você vai estragar a surpresa. Se você fizer isso, ó, tô de olho.
Então é isso, rapaziada. Eu vou deixando esse vídeo por aqui, espero muito que tenha gostado. Se você tá gostando, mano, do projeto novo do Camaro, deixe muito seu like. Se você tem alguma opinião pra dar ou alguma sugestão melhor, deixe nos comentários, mano. Eu vejo todos, demorou? Então é isso, valeu, falou, fui.